Agora! Te peguei! Muito lento, perdendo a minha vida. Muito lento. Eu te peguei. Esconde. O que? Quero caminhar sobre peças! Agora! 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 Segundo round, lutem! Te peguei! Vai! Tá sem defesa! Tá sem defesa! Acho que exagerei. Irmão, agora sei o que os laços significam. O vitorioso foi decidido. O que você diz a alguém que está perdido? Será que consta no livro?